Bom, se virem, tá dormindo, se virem? É. Só ah, tá de boa, rapaz? Rapaz, tá muito bom. Comprei a cascão. E foi a apoio foi ele que foi, me roubou. Foi o cascudo, eu comprei ele. Apoio foi ele que me roubou. Certinho. Que eu vi mal o menino na bicicleta e ele pegou, correu com meus troços. Só não me levou porque. Rapaz, eu vou tomar as providências. Vou botar, ele me vendeu ali atrás. Agora. Foi? Poxa, eu vou atrás dele agora. Vou botar naquele carro também, vou pegar ele. Vamos atrás dele agora. Nossa, tem uma galinha boa aqui, viu? Dá pra ficar com comer. Logo aqueles galos, é agora, mano. Oxi, é agora. Oxi. Eu vou entrar por aqui. Tem aqui pra... E aquele cabo safado que tá roubando minhas galinhas. Eu vou chamar Raimundo pra nós pegar ele agora. Não, mas eu vou atrás por aqui que eu peguei por dentro. Eu vou chamar Raimundo. Essa aqui tá nem pra vender com o tio. Maga. Pode pegar aqui, calma, pega aqui, safado. Vai pegar ele agora. Vai. Do lado de óleo e teu arroz. Foi ele também. Põe ele, junta tudo. Vamos pegar aí, peraí. E vai! É isso aí, galera. Esse aqui é Denis Gomes. Eu tô passando aqui para pedir a vocês para se inscrever no meu canal, compartilhar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Tamo junto. Valeu. Obrigado.